Olá pessoal, eu sou Rubão, sou natural de São Luís do Maranhão, estou radicado em Brasília e quero falar da minha alegria em caminhar com a MPC desde 92, mais ou menos. E são muitos anos, muitos eventos, congressos, acampamentos, Som do Céu, e fui muito e sempre edificado por essa missão, por esse ministério. Então quero falar da minha alegria de fato, de coração, de participar desse som da esperança, cantar esperança. Vivemos dias difíceis, dias de pandemia, dias de choro, de dificuldade, e a humanidade tem sede e fome de justiça, mas de uma luz, né? E essa luz é Jesus. A esperança para o mundo, para o homem, para a mulher, é Jesus Cristo. E essa canção que eu quero compartilhar com vocês chama-se Nem Tudo Acabou. Ainda tem esperança, Jesus. Um cheiro, Deus abençoe vocês. Valeu! Teu sertão já não quer virar mar. Os teus dias são noites sem fim, e você me diz assim: foram-se os meus dias bons, os meus planos fracassaram, também os desejos do meu coração. E você me diz assim: foram-se os meus dias bons, a moral já não tem seu valor, só a morte me parece um lar. Então é o fim, é o fim. Não, nem tudo acabou, o choro vai cessar, um novo dia vem. Escute a voz que fala, que te chama de filho, que quer te dar um colo, fazer um cafuné, te restaurar a vida, trazer esperança, te encher de amor, perdoar teus pecados, te fazer canção, te dar a vida eterna. Eu estou falando de Cristo Senhor. Tirará